Atenção, partida para o penúltimo páreo do programa. Dominatrix foi para a dianteira, desejada Blue Corre em segundo, Marzocco vai em terceiro, Flicanica em quarto, Lunadeira vai em quinto. Fancy Champion melhora lá pelo lado de fora, depois correm pelo meio de raia, Greteg, Blur, Flicanica, Fogo vai na última colocação, vão assim para o final da reta, vão descer na grande curva, Dominatrix na ponta, trazendo vantagem, enquanto pelo lado de fora avança muito, Fancy Champion tomando o segundo lugar, em terceiro Marzocco por dentro, Lunadeira corre em quarto, desejada Blue vai em quinto, são os cinco primeiros colocados, depois em sexto Joel Star, Flicanica em sétimo, na oitava colocação, Gretag Renner tomando a antepenúltima, a última é Fogo, cruzaram os 800, Dominatrix, 1, 2 e 3, First Champion corre em segundo, Marzocco vai em terceiro, os três primeiros colocados, Lunadeira lá pelo lado de fora, correndo em quarto, em quinto, por dentro, desejada Blue, Joel Star em sexto, Gretag Renner, Flicanica é Fogo, comporta uma coisa de chegada, e já entram pela Herbinal. Dominatrix na ponta, 1, 2 e 3, First Champion em segundo, cruzaram os 400 metros, Dominatrix na ponta, First Champion em segundo, Marzocco terceiro, Juro Star em quinto, quarto, tomando a terceira, First Champion domina, fugiu meio corpo, corpo inteiro, Dominatrix segundo, Juro Star demais para mais, vai para cima dele com ação avassaladora, já dominou e vai embora, mastiga a vitória, o pupilo do Zé Bode, vão para os 150, Juro Star, Robert Leviana no dorso, 3, 4 e 5, muita briga pelo terceiro, pelo segundo, Gretag Renner toma a dupla, cruza na faixa final. Depois Dominatrix, Marzocco e os